desvendando o mistério de Aokigahara, a floresta dos suicídios no Japão. Aokigahara, localizada na base do Monte Fuji, é conhecida como a Floresta dos Suicídios. Densa, escura e assustadoramente silenciosa, é um lugar de profunda tristeza, uma verdadeira boca do inferno. As autoridades locais colocaram placas pedindo que as pessoas busquem ajuda e patrulhas fazem buscas para salvar vidas. Você teria coragem de entrar? Curta e se inscreva para mais mistérios.